Conforme apontado por alguns leitores do Voxel, a imagem do Reddit de fato é um vazamento, mas ele não é novo. Na verdade, ele é um print, mais de maior qualidade de um dos vídeos vazados de GTA 6 que foram derrubados pela desenvolvedora em setembro. Portanto, de fato se trata de uma imagem do game, mas ela não é inédita. O mais interessante é que a suposta imagem de GTA 6, vale lembrar, ainda não sabemos se ela é real, está muito melhor graficamente do que a build vazada no ano passado. Que claramente estava em estágios iniciais de desenvolvimento. Por conta disso, muitos usuários estão se perguntando se, quem sabe, esse novo screenshot não seria de um vazamento novo, na imagem. Vemos texturas e efeitos de iluminação muito bons, apesar de que os NPCS do lado esquerdo ainda são claramente temporários. Entretanto, caso seja de verdade, é bem interessante que o desenvolvimento parece estar caminhando bem e parece mais próximo do que imaginamos.